E aí pessoal, bem-vindos aí a mais um tutorial de Minecraft, trazendo para vocês hoje o mod Tinker's Construct, o mod das ferramentas para ajudar a gente a sobreviver logo no início do jogo, beleza? Então para quem não conhece, deixa eu mostrar aqui um pouquinho do mod. Por exemplo, ele tem uma ferramenta muito interessante aqui, o Mattock, que serve tanto para arar a terra quanto para pegar ela de uma velocidade bem rápida. Ele funciona como foice e como pazinha, né? Ele também consegue cortar madeira rapidinho, que nem o machado. É uma ferramenta multiuso muito interessante que o mod traz pra gente. Outra que é sensacional, nossa, essa aqui é muito legal. Essa marreta aqui, ó. Por exemplo, se digamos que você está minerando e você encontra ferro. Se você usar a sua picaretinha normal, você vai ter que minerar este bloco, este bloco, este bloco e assim pegar tudo, né? Com a marreta, olha só, você pega 3x3 a área, ó, ele minera 3x3. Essa marreta é sensacional, facilita muito a vida no início. Além disso, a gente tem o que? A gente tem espadas, por exemplo, espadas que parecem aquelas espadas de anime meio gorda, né? Que obviamente tem mais dano. Tem essa besta aqui, ó, que pra quem tá cansado de arco também é muito legal. Então assim, o mod traz muita coisa interessante. Então, vamos começar a aprender o básico aqui. Vamos para umas partes mais avançadas, como fazer ligas metálicas, ferramentas melhoradas. Então, vamos começar, beleza? Vamos lá! Então, beleza, pessoal. A primeira coisa interessante que eu quero falar do mod é que ele vem com um livrinho chamado Materiais e Você. Se você entrar no jogo, você vai receber esse livrinho e ele fala um pouquinho do mod, como faz as coisas mais básicas dele. É um jeito criativo que o autor achou para você não ter que ir na internet toda hora. E se você craftar o item, você recebe outros tutoriais do próprio mod para explicar N outras coisas interessantes do mod, beleza? Então, vamos fazer uma coisa bem simples. Vamos fazer uma picareta bem básica aqui para vocês. Então, primeira coisa é pegar madeira. Já peguei aqui, já fiz alguns itens. E o primeiro item do Tinker's Construct que você faz é um xizinho de graveto com tábua de madeira que se chama Patterns. Então, vou fazer um pouquinho aqui. O pattern é que nem uma mesa, é uma mesinha de madeira, e aí você pode pegar ele e combinar com vários itens, por exemplo, o baú, a crafting table, o bloco de madeira, a árvore, né? E você recebe alguns itens interessantes aqui para começar a fazer a sua picareta. E uma coisa muito interessante também é que você pode pegar a crafting table e transformá-la numa crafting station, que é uma coisinha do mod. Vamos ver a diferença entre a crafting table e a crafting station. Se você botar as duas aqui, na crafting table você sabe que se você deixar um recipe aqui e não terminá-lo, o item cai no chão. Na crafting station é diferente, o item não cai, eu posso deixar ele aqui, sair e o item continua ali para quando eu quiser voltar a fazer o recipe. Outra coisa interessante é que se você tiver um baú perto da crafting station, conectado a ele, você consegue acessar os itens do baú aqui e usá-lo no recipe. Não tem que entrar aqui e pegar o item, você consegue pegar direto da crafting station. Então é uma coisa bem interessante também que o autor adicionou. Então beleza, vamos fazer uma picareta aqui. Primeira coisa é você ir na tool station, que é este item aqui, e escolher o item que você quer fazer. Então tem picareta, tem pá, tem o mattock, tem N itens. Vamos pegar a picareta, que é o mais simples. Então você seleciona aqui, e aqui está falando o que é a picareta e as partes que ela precisa. No Tinker's Construct é assim, você faz os pedaços das armas e depois você junta aqui para fazer a arma que você quer. Então você precisa de uma cabeça de picareta, do binding, que é a ligação entre a cabeça e o graveto, e um graveto, é claro, para fazer a sua picareta. Beleza, então a gente já sabe o que tem que fazer. Como a gente começa? Primeiro a gente pega a stencil table, que é este cara aqui, bota aqui alguns patterns e seleciona o item que a gente quer fazer aqui. No caso, eu quero fazer uma cabeça de picareta, então eu vou entalhar o desenho da cabeça de picareta neste pedaço de madeira. Eu só estou entalhando o item aqui ainda. Então eu posso fazer os itens que eu preciso da picareta, estão aqui. E aí a gente pode ir para o próximo item, que é o Part Builder. No Part Builder é onde a gente realmente vai fazer a arma. Então, se eu botar aqui à esquerda o pattern da picareta e botar à direita o material que eu quero usar para fazer, ele vai mostrar aqui. Você vai fazer uma cabeça de picareta de flint, com essa durabilidade, essa velocidade. Ele minera até ferro, né? Depois de ferro é muito duro, e assim vai. Então ele fala um pouquinho sobre o que você está fazendo. E aqui embaixo você pode fazer a mesma coisa e comparar. Por exemplo, ah, uma picareta de flint é tão boa quanto uma picareta de madeira, por exemplo. É um jeito de usar aqui o Part Builder. Então, eu quero fazer uma picareta de flint, porque flint é melhor que madeira e pedra. Então já vou fazer flint. Vou fazer uma picareta de flint. A empunhadeira eu vou fazer de outro item, vou fazer de madeira, né? Então deixa eu pegar um pouquinho de madeira aqui e botar a madeira aqui. E aí eu posso fazer a empunhadeira
que é o graveto de madeira, e ainda sobra um graveto aqui, porque aqui você pode ver o custo do material, no caso é meio bloco, né? Então eu estou usando um bloco inteiro, então sobra um graveto. E a mesma coisa para o binding aqui, né? Eu posso usar um graveto, que é meia madeira, para fazer o binding aqui, beleza? Legal. Quando você terminar de fazer isso, o pattern chest é para você guardar esses desenhos aqui, porque como vocês já viram, tem muito desenho aqui, isso aqui você se perde, né? Então, todo desenho você pode guardar aqui no pattern chest, e se você quebrar este bloco aqui, ele não joga esses itens no chão, ele fica dentro, então ele consegue transportar esses itens com facilidade. E só dá para guardar os patterns aqui, não dá para guardar mais nada, nem ferramenta, nem etc. Então, quando a gente tem os itens prontinhos aqui na nossa picareta, a gente vai aqui na Toolstation, seleciona a picareta, bota eles aqui nos desenhinhos certos, e pronto, a gente tem uma picareta de flint aqui, prontinha. Então a gente pode usar ela à vontade, por exemplo, para pegar a pedra aqui embaixo, né? E ela vai desgastando. Quando ela desgastar ao máximo, ela vai ficar quebrada, mas não vai quebrar que nem no modo vanilla, você vai perder o item. Ele vai ficar aqui no seu inventário e vai estar quebrado. Você não vai conseguir quebrar absolutamente nada com ele, nem terra, mas você não perde ele, né? Ele fica no seu inventário. E aí você pode ir aqui em reparo, neste ícone aqui reparo, botar sua picareta e botar o item da cabeça dela. No caso, uma picareta de flint, então você pode botar flint aqui e consertá-la inteiramente. Então, mesmo que você se esqueça, você não perde o item. Isso é muito legal. Beleza, pessoal. Vai chegar uma hora aí que vocês vão ficar cansados dessa picareta de flint e vão querer algo melhor, né? E se vocês fizerem, como por exemplo, com ferro, vocês não vão conseguir do jeitinho que eu mostrei, que era o pattern e a flint. Por quê? Porque ferro é um metal. Você não consegue entalhar o ferro na madeira. Ele é muito duro, é impossível, né? Então, no Tinker's Construct, para você fazer isso aqui, uma picareta de ferro, você precisa de um outro item, um outro bloco, que é a forja do Tinker's Construct. Então vamos ver como é que faz essa forja aqui. Primeiro você pega clay, gravel e sand, não importa a ordem aqui, você bota e você faz gruta. E essa gruta você pode botar aqui para derreter e você faz seared brick, que são os blocos para fazer a forja. E aí com esse seared brick você pode fazer N itens que compõem a forja, eu não vou ficar aqui mostrando cada um deles. Mas basicamente você faz todos os itens da forja e você consegue construir ela para derreter minérios. Então vamos fazer uma forja bem rápida aqui. Então deixa eu mudar para o criativo. Então uma coisa simples da forja é você criar uma área 3x3 aqui, por exemplo assim. Aqui é onde os minérios vão ficar. E aí depois você pode botar o controlador da forja, exatamente em cima aqui assim, sem esse bloco de baixo, desse jeitinho. E o controlador é a entrada de itens dentro da forja, né, onde você vai interagir com esta máquina. Além disso, esta forja vai precisar de um tanque, que é onde vai guardar o líquido para ser usado como combustível para derreter os materiais, né? Que no caso é lava. Então deixa eu pegar um pouquinho de lava aqui e botar aqui com o botão direito. Beleza. E agora a gente precisa construir o resto da forja, né? Então é só fazer desse jeitinho aqui que eu estou mostrando. Cuidado para não deixar blocos aqui embaixo, senão ela pode não funcionar. Faz assim, essas pontinhas não precisa. Então isso aqui é uma forja básica, né? Se tiver tudo certo, o controlador vai começar a pegar fogo aqui, que nem uma fornalha, né? E você vai conseguir acessar aqui para ver quanto de combustível tem, os minérios que estão derretidos e conseguir, claro, botar mais minérios. Então, por exemplo, vou botar ferro para derreter. Quando eu boto aqui, o ferro aparece, mas ele não é um bloco, né? Você pode atravessar ele, é só para decorar. E aí, se tiver combustível, o ferro vai começar a aquecer aqui e uma hora ele vai derreter. Então, enquanto a gente derrete ele, quando a gente espera, vou mostrar alguns outros itens da forja aqui. Um é o casting basin e outro é a casting table. O basin é para você botar o material derretido aqui e formar um bloco. E a casting table é para você fazer pedaços de ferramentas, base, etc. É coisa que é menor do que um bloco. Além disso, você precisa do dreno, que eu não peguei aqui. Deixa eu pegar o dreno. Dreno da forja. Aqui, smeltery drain. O dreno é para onde sai o item, né? Onde sai o material derretido. Então vou botar dois aqui para sair para o basin e para a table. E a falseta, que é esta coisinha aqui, é só para você definir a direção, né? Para você saber que vai derreter o minério daqui e cair aqui. E você precisa desses itens. Então beleza, uma hora que derreter o item, o minério, você vai ver que vai ficar uma pocinha aqui, né? Você vai poder entrar e ver que tem, por exemplo, 18 barras de ferro. No caso, eu botei 9 minérios e saiu 18 barras, então ele duplica a quantidade de barras, legal. E aí, para sair o item, é simplesmente clicar com o botão direito na falseta. E aí, aqui está derretendo, né? O item já está derretido, e ele está virando um bloco aqui para você pegar. Então,
É assim que se derrete os itens no Tinker's Construct. Beleza, mas e a picareta, né? Como é que a gente faz uma picareta no Tinkers? Bom, primeiramente, pessoal, a gente tem que pegar esse nosso pattern e melhorar para fazer um pattern feito de metal, que é chamado de casta. Por quê? Porque esse pattern é de madeira, né? Imagina você colocar o material derretido aqui, o que vai acontecer? Esse pattern vai ser destruído, né? Ele não vai conseguir fazer uma cabeça de picareta do jeitinho que a gente quer. Então, a primeira coisa é melhorar isso aqui para uma casta. Como a gente faz isso? A gente vem aqui na forja e derrete cobre com alumínio, ou então ouro, tanto faz. E aí você vai fazer uma liga metálica que é aluminum brass, se for cobre e alumínio, senão vai ser só ouro. E aí, selecionando o minério derretido para ser jorrado, é só dar um clique aqui, o que tiver embaixo vai ser jorrado primeiro. E aí você bota aqui, por exemplo, o alumínio brass para baixo, né, porque eu fiz com cobre e alumínio. E aí você tem que fazer uma cabeça de picareta, no nosso caso, de pedra. Então eu vou fazer uma cabeça de picareta de pedra. Vou botar ela aqui na casting table e vou botar o aluminum brass por cima desta cabeça de picareta de pedra. E aí o que eu recebo? Eu recebo a cabeça de pedra de novo, que é inútil, e a casta, que é esta aqui. Esta casta consegue receber o item, o material derretido, para fazer o que a gente quer, que é a picareta. Então eu posso botar aqui de volta a casta e posso agora selecionar ferro dando um clique nele para ele ir para baixo. E agora botão direito na falseta para que o material derretido, que é o ferro, caia aqui e faça a cabeça de picareta de ferro. E agora sim a gente consegue construir uma picareta de ferro, que nem a gente fez com a de Flint. Agora sim, pessoal, agora sim. Pessoal, além de vários minérios que o Tinker's Construct adiciona no seu mundo, como cobre, estanho, etc., ele também adiciona ligas metálicas, que são combinações de vários minérios para formar algo mais poderoso. Por exemplo, cobre com estanho, 3 partes de cobre para uma de estanho podem formar bronze, que é um metal mais poderoso ainda do que esses dois, né? Você junta e faz algo mais poderoso. Para fazer isso, é só botar o minério aqui na forja e ele derrete. Quando tiver derretido, faz a liga metálica. Existem várias outras, por exemplo, alumite, que é obsidiana, com ferro, com alumínio. E até ligas metálicas do Nether, que são cobalto e ardite, que fazem manúlio, né? Que é um metal bem mais poderoso, é um dos melhores metais do Tinker's Construct, né? Então, tem até minérios no Nether que o Tinker's Construct adiciona. É muito bom vocês conhecerem alguma dessas ligas metálicas, porque elas são mais poderosas geralmente, elas têm efeitos especiais, né? Cada minério, na verdade, tem efeitos especiais. Por exemplo, obsidiana tem um efeito reforçado, que é a mesma coisa da eficiência do Vanilla Minecraft. Enquanto você usa a ferramenta, talvez você não gaste a durabilidade dela com obsidiana. Se você fizer uma parte de obsidiana, você tem esse poder. Ardite tem o poder de quanto mais quebrada a ferramenta estiver, mais rápida ela é. Então tem várias melhorias aí, vários efeitos que você pode fazer na sua ferramenta, né? Então você pode fazer uma picareta de cobalto, porque cobalto é duro pra caramba. Pode fazer a empunhadeira de obsidiana para ter o efeito reforçado. Pode fazer o binding de ardite para ter o efeito dela, que é quanto mais quebrado, mais rápida a picareta é. Você pode ir misturando as partes e fazendo a picareta que você quiser aí, ou ferramenta, né? Do jeito que você quiser, pessoal. Além de selecionar minérios diferentes para diferentes partes das suas ferramentas, você pode melhorar elas de uma outra forma, que são com modifiers ou aprimoramentos, né? Isso é uma outra coisa bem poderosa que o Tinker's Construct faz para você poder fazer uma picareta ou qualquer outro item bem mais poderoso. Então, por exemplo, digamos que eu tenho uma picareta de ferro aqui e eu queira melhorar ela. Então eu vou aqui no reparo, boto ela aqui e agora eu posso botar modificadores nela. Então, por exemplo, você está vendo aqui que ela tem essa durabilidade, essa velocidade, ela minera até redstone, então obsidiana ela não consegue, e aqui tem modifiers remaining 3, ou seja, eu posso botar 3 melhorias nesta picareta. Uma delas, por exemplo, é adicionar um diamante aqui. Então se eu botar o diamante aqui, eu gasto um modificador, só que ela ganha mais durabilidade e agora ela consegue minerar obsidiana, tá vendo a diferença? Isso é um upgrade, então você pode botar aqui e fazer a sua picareta de ferro ter este upgrade. Um outro é com um bloco de lápis lazuli ou só o lápis lazuli, que dá o efeito de fortuna, que está aqui, né? Eu gastei 18 lápis e agora tem sorte, então eu posso melhorar cada vez mais a minha picareta assim, para ter um efeito de sorte cada vez maior. Outros como o redstone botam velocidade, né? Então a velocidade dela está em 6,16 e agora vai para 6,32 e assim por diante. Então você pode fazer uma ferramenta cada vez melhor, tanto com os materiais quanto com os modifiers.
Então, isso é outra coisa muito legal que o Tinker's Constructive traz. Cada ferramenta só pode ter 3 modificadores, mas existem materiais que dão mais modificadores, como fazer um pedaço de papel da ferramenta. Ou então você pode até sacrificar alguns itens aqui para aumentar a quantidade de modifiers que a ferramenta recebe. Por exemplo, se você botar aqui a picareta e combinar com uma estrela do Nether, ela ganha um modifier a mais. E assim vai. Tem 3 modifiers que você pode receber a mais. Um é com a estrela do Nether, o outro é com um diamante e um bloco de ouro, um em cima e um embaixo. E o outro é com um bloco de diamante e uma maçã donut, que é aquela lá feita com maçã no meio e bloco de ouro em volta. Então, você pode ter um belo gasto aqui para fazer uma ferramenta, né? Mas ela pode ser muito mais poderosa, depende de você, de fazer a combinação que você quiser. E finalmente, pessoal, para fazer ferramentas mais poderosas como esta marreta aqui, que minera numa área 3x3, você precisa fazer uma melhoria na sua Tool Station, que eu mostrei como é que faz, que é a Crafting Table e o Pattern em cima, né? Você tem que converter ela para uma Tool Forge, que é a versão melhorada da Tool Station. Na Tool Forge você tem outras coisas que você pode selecionar, como por exemplo a marreta, o machado de cortar lenha, a espada pesada, que é uma arma que dá muito mais dano que uma espada normal, só que ela é mais lenta. Então, quando você faz a Tool Forge, você tem acesso a outros recipes, outras ferramentas que são mais poderosas. Então, para fazer a marreta, é a mesma história de sempre, né? Aqui mostra como ela é, o que precisa, aí você vê o desenho aqui, vai lá na Stencil Table, faz o desenho dela e assim vai por diante. É sempre a mesma coisa, pessoal. Para melhorar a Tool Forge, a Tool Station para a Tool Forge, é basicamente pegar a Tool Station com a sua mão e combinar ela com blocos da forja e blocos de ferro. Depende muito do seu mod pack, mas é só olhar o recipe e você pode fazer o upgrade e ir para as ferramentas mais poderosas do Tinker's Construct. Beleza, pessoal, chegamos aqui no final do vídeo, na parte da dica do Marak, onde eu vou falar porque eu gosto de algumas combinações do Tinker's Construct, são muito poderosas e vale a pena muito conhecer. Então vamos lá. Primeira coisa é que se você tiver o mod Extra Utility junto do Tinker's Construct, você pode ter um item chamado Madeira Mágica. E essa Madeira Mágica pode ser usada para fazer algumas ferramentas de Madeira Mágica, que são muito legais. Se você olhar aqui, elas não têm muito poder, elas são bem fraquinhas, têm pouca durabilidade, pouco dano, né? Uma espada de 4 pontos de dano é muito fraca. Mas olha a quantidade de modificadores que ela tem. 11 modificadores sem aumentar esse número aqui. Eu ainda não botei estrela do Nether, bloco de diamante e maçã do Note. Pode ficar até 14 modificadores esta ferramenta aqui. Então a grande vantagem da madeira mágica é a quantidade de modificadores. Então se você tiver recursos ao extremo, você pode fazer ferramentas de madeira mágica que vão ser as melhores do jogo. Uma coisa que eu gosto muito de fazer é pegar a Clever, que tem 20% de chance de decapitar naturalmente só por ser uma clava. E aí eu posso juntar obsidiana e pérola do Ender para aumentar a chance de decapitação ainda mais, ó, 30%, 40%. Por ter muito modificador eu posso fazer isso e chegar até 100% de chance de decapitação. Então eu mato um mob, a cabeça do mob cai. E isso é muito importante às vezes quando a gente está jogando com mods, a gente precisa da cabeça do mob. E aí essa ferramenta aqui é uma mão na roda. Então é uma combinação muito interessante que eu gosto. Outra coisa é a besta do Tinker's Construct. Se você fizer com os itens certos, ela fica muito poderosa. Essa aqui que eu tenho é feita com alguns materiais do Thermo Expansion, que é Enderium e Signalum, mais um string de uma aranha do Nether, que vem do mod Natura. Então se você tiver esses dois mods aí, você pode fazer uma besta absurdamente poderosa. Da seguinte forma, você faz o arco de Signalum, o corpo de Enderium, o Bind que você precisa botar aqui você faz de obsidiana e a cordinha você faz com a string que dropa da aranha que vem lá do Nether, que ela é melhor. Se você fizer isso, você vai ter uma besta super poderosa aqui e aí só fica faltando a munição. Munição para a besta são bolts. E bolts se faz da seguinte maneira: você pega uma tool rod de qualquer material, bota aqui na casting table e derrete, por exemplo, um material por cima. No caso, eu vou botar Enderium. Por que esses dois materiais? Porque Enderium tem muito dano e os dois têm muita durabilidade. Quanto mais durabilidade você tiver na sua munição, mais munição você tem. Então, por isso que eu faço o bolt de Enderium com Manúlio. Então, eu ganhei aqui um bolt. Se eu juntar ele na Tool Forge ou na Tool Station com o Fletching, o Fletching vem daqui, né? Você pode fazer com pena de galinha, com folha de carvalho ou com folha de slime, né?
Se você juntar aqui, você pode ter Bolts de Endenium, que são muito poderosos. Se você juntar isso aqui tudo, você tem uma besta de, no final, de 96.5 corações de dano. Então, isso aqui é muito dano, é muito poderosa essa combinação também. Beleza? Uma outra coisa muito legal é a marreta, né? Que vocês viram eu quebrando uma área 3x3 no início do vídeo. As marretas que eu gosto de fazer eu combino com outros itens, por exemplo, o cristal de lava e lápis lazuli. Por quê? Porque cristal de lava faz com que a marreta tenha o efeito auto-forja. Ou seja, se você minerar um minério, ele não vai cair o minério, vai cair a barra do minério. Por exemplo, ferro, vai cair barra de ferro. Então essa é a primeira vantagem do cristal de lava. A segunda vantagem é que se você botar lápis lazuli junto, você tem o efeito fortuna. Então você minera um minério de ferro e cai 3 barras de ferro, por exemplo. Então é uma combinação muito poderosa também. E também tem o efeito da joia de silk, que você não consegue botar na mesma marreta, né? Porque eles são incompatíveis. Então eu faço sempre uma segunda marreta para o efeito de joia de silk, que é o efeito silk touch, para pegar alguns minérios que eu preciso, por exemplo, minério de redstone. Às vezes eu preciso do minério e não da redstone em si. Então eu faço uma outra marreta para poder fazer tudo bem mais rápido. De marreta mesmo, de materiais da marreta, eu gosto de fazer a cabeça de obsidiana, porque obsidiana tá aí na natureza, é muito fácil encontrar. Se você fizer de manúlio, endênio, alguma coisa assim muito rara, você vai ter problemas para consertar ela depois. E a empunhadeira eu faço de ardite para ser alta durabilidade e ter o efeito de quanto mais quebrado estiver, mais rápido é. E os pedaços aqui, tem dois pedaços que você pode botar aqui, eu faço ou de endênio ou de cobalto, porque também fica muito mais rápida a minha marreta, né? Então são essas as dicas que eu gosto de fazer nos meus mundinhos, nos meus jogos. Bom, pessoal, chegamos aqui no final deste tutorial de mod do Tinker's Construct. Espero que vocês tenham gostado muito. Espero que vocês tenham aprendido aí que os mods do Minecraft são bem simples, é só pegar o jeito, né? Então a gente fez bastante coisa. Começamos com uma picareta básica de flint, fizemos a forja para fazer uma picareta de ferro mais poderosa. Vimos um pouquinho sobre ligas metálicas, um pouquinho sobre aprimoramentos que você pode fazer nas ferramentas. E eu até compartilhei as minhas escolhas pessoais aqui, né? Então, beleza, pessoal, espero que vocês tenham gostado bastante. Se gostou, não esquece de dar um like aí no nosso vídeo, isso ajuda demais o canal a crescer e outras pessoas aprenderem mais e mais sobre mods. E também nós temos o nosso canal aí do YouTube, o Bom Game. Se vocês gostaram, eu sugiro que vocês sigam este canal, porque a gente vai sempre botar cada vez, eu, Marak, vou botar cada vez mais tutoriais de Minecraft, dos mods de Minecraft. O Mir, que é um amigo meu que também está ajudando no canal, ele faz muitos vídeos de comédia com vários jogos, então é sempre bom para dar uma descansada no dia, né, ver um videozinho lá. E eu também tenho o meu amigo Ike, que está focado em jogatinas de Overwatch, que é o novo jogo da Blizzard, aí o MOBA com classe misturando com Team Fortress. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado mesmo. Quem quiser aprender um pouquinho mais, também nós temos também um canal no Twitch, que é o Maracton111. Eu vou botar o link aqui na descrição. Eu faço mais tutoriais de Minecraft, então se vocês quiserem focar em Minecraft também podem ir lá. Mas tudo que eu postar também vai estar no canal Bom Game. Então, seguindo o canal Bom Game, vocês não perdem nada. Beleza, pessoal? Valeu aí, Maracton desligando e fui!